canal Mistérios e Túmulos de São Paulo. Aonde estamos? Estamos na Pinacoteca de São Paulo, onde vocês vão conhecer várias coisas lá dentro. E eu vou atrás da musa impassível de Brecheré, que está também falada no meu canal lá do Cemitério do Araçá. Agora eu vim conhecer a original. Barulhos de pássaros. Daqui, né? Lá. Agora vamos entrar na Pinacoteca de São Paulo, ó. Gente, a entrada é R$30 por pessoa. Se você tem acima de 60 anos, é de graça, mas eu tenho 59. Você filma daqui e eu faço aqui. É, mas... Lá no cemitério eu abraço. Não é onde? Lá foi restaurada, mas tem um cachorro. Acho que foi na hora de... Estamos na Pinacoteca de São Paulo, onde está a original musa impassível que eu gravei há tempos atrás no Cemitério do Araçá. Lá tem a réplica em bronze. E aqui... Não, pode passar. E aqui na Pinacoteca está a original, a musa impassível de Brecheré, de 1925, no túmulo de Francisca Júlia, de 1920. A musa impassível, ela saiu de dentro da poesia de Francisca Júlia. Quando Brecheré leu a poesia, ele fez a musa impassível. É como se ele tivesse tirado ela de dentro da poesia. Musa, um gesto sequer de dor ou de sincero luto, jamais te afie o cântico semblante. Diante de um Jó, conserva o mesmo orgulho, e diante de um morto, o mesmo olhar e sobressânio austero. Eu li essa poesia toda lá no outro vídeo, no Araçá. Então, aqui está, ó, aqui está a poesia da onde Brecheré tirou a musa impassível. Vamos ficar do lado da musa impassível. Gente, ela é, olha que obra toda em mármore. Que coisa mais linda. Como pode ele esculpir de uma pedra sair tal figura? Estava num túmulo pequenininho de 1920, numa
tinha o cemitério do Araçá, ninguém imagina que ali tivesse uma obra de Brecheré. Um escultor brasileiro com origem familiar francesa. Gente, é emocionante. Emocionante eu ver uma obra que saiu de dentro de um poema. Tem 2,70 metros, 80 de altura. Pesa 3 toneladas. Uma estátua de 1925. Ela tem agora, ela em 2025 vai fazer 100 anos. Quer dizer, daqui 2 anos ela faz 100 anos.